go for it. Hey, I got the message. Esta é a fonte do Xango. Daí que eu tive uma missão de vir fazer a filmagem para poder apresentar esta ponte, como é que ela é. A ponte é bonita por acaso, gostei. Espero que haja mais pontes ou mais pontes aéreas que facilita a travessia de pessoas de um ponto para o lado. Vamos lá acompanhar a ponte. Salientar de Tijac, para quem não conhece, este lado é para quem vai à Costa do Sol ou quem vai a Maputo. Enquanto virando, por este lado dá acesso a Maracuena, Zimpedo. A Zimpedo, ou depois da ponte, é onde encontramos a zona norte da ponte. Vamos conhecer a primeira parte, ou onde começa a ponte, na zona sul. Conseguem ver as barreiras colocadas para inviabilizar as crianças no atravessar. Passagem fácil de um lado para o outro. Essa é a barreira. Aqui é onde começa a ponte, visto que a cada descaída da ponte temos duas formas da mesma. Temos aqui onde temos a rampa, deste lado é onde temos a rampa. Por sorte conseguimos ver alguém de cadeira de roda. Dá facilidade de subir a cadeira de roda. Vamos lá ver. Salientar que nesta ponte não foi feita apenas para crianças, mas sim também com os adultos, certo? Daí que foi feito com material resistente. Conseguimos ver que é feito de cantoneiras ou de asnes de maior qualidade. Elas foram juntadas e parafusadas na possibilidade de segurar e suportar certo determinado peso. E além disso, para que não haja o problema das crianças ou as pessoas saltar de um lado para o outro, foi criada uma rede de proteção. Essa rede galinheira faz com que as pessoas ou as crianças não saiam da ponte para a estrada ou saltar da ponte. Esse ainda não atravessa a estrada. Por quê? Agora o problema era a ponte só. Mentira! Se vi crianças já passaram ali embaixo na ponte, ali embaixo da ponte. Mentira, não tem vergonha. Ou mandar vovôs tirar essa ponte de novo. Como eu havia explicado, nesta ponte tem duas formas de descer ou de subir, sentido Costa do Sol ou cidade. Agora, se virar para a zona norte, é o sentido Zimpedo ou Maracuene. Nesse sentido, tem uma facilidade de rampa onde as crianças ou as pessoas
com problemas de locomoção pode usar tanto carrinho de roda. Além disso, temos a facilidade de escadas para quem quiser usar a escada. A minha grande felicidade é que eu escalhei num dia em que as crianças estão aqui a festejar. Não sei o quê, mas vamos lá ver. Também é notório que a altura do fundo dessa ponte em relação ao topo da estrada são de 6 metros. Acho que conseguimos ver mais do outro lado. Vamos lá sentir um pouco o conforto da escada. Esta é a zona lateral da mesma ponte. Como já havia frisado, quase em toda a parte da ponte foi revestida com tubos redondos. Há uma coisa que gostaria de repisar. Vamos lá ver o degrau feito aqui. Naturalmente que o degrau normal de uma escada é de 17 cm a 18 cm, mas nesta aqui, tomando em conta que pode ter por aí uns, vamos lá ver esta aqui, pode ter por aí uns 15 ou uns 16, um degrau favorável para as crianças, ou não é agressivo. Naturalmente foi calculado pensando mesmo nas crianças. Aqui estamos na parte de baixo da ponte. Acho que conseguem ver que em cada troço a mesma ponte é suportada por os tubos redondos. Vamos lá ver. Neste aqui tem por aí 50 cm de diâmetro. Enquanto aquele ele tem um diâmetro de 1 metro. Isso quer dizer que o seu raio é de 50 cm. Essa é uma base colocada no chão. Suponho eu que primeiro colocaram a base e no momento da betonagem colocaram essa toda base, esse todo tubo, aprumando-a para que possa segurar o que é a estrutura da mesma base. E por dentro do próprio tubo, antes de mais nada, criou-se o próprio tubo, tenha uma consistência e um peso que não seja flutuante. Eu vim filmar a ponte. O que vocês acham da ponte? Eu acho que a ponte está bem, porque pode evitar acidentes. Não, fica à vontade. Pode evitar acidentes. Eu ali estou a ver passadeira ali. Que fazem assim. Agora vocês já não usam por quê? Porque já tem a ponte. Mas a ponte é bem-vinda ou não? É. Mas para os que vivem do outro lado lá, como é que atravessam a ponte se a ponte está deste lado? Como vocês atravessam do outro lado, fora da ponte? Da passadeira. O mesmo que existe aqui? Então é bem-vinda a ponte. É. Depois de se colocar a ponte, já não houve mais acidentes? Mais uma vez realçado, a ponte aqui no meio, ela tem uma altura de 6 metros. Isso dá indicação para todos os caminhonistas que talvez por aventura pode ter um caminhão e uma carga superior a 6 metros. Então aqui não vai ser possível passar o caminhão. Então já tem uma alerta. Mais uma vez, tem ali as barreiras, aquelas duas coisas vermelhas. São as barreiras de betão, que por sinal, essa aqui faz com que os carros que vêm
Se houver um pequeno acidente, não vão bater a ponte diretamente. Por exemplo, esta ponte tem uma inclinação considerável. Da ponte também criou um cenário de um espaço de lazer ou de diversão das crianças. As crianças também encontraram esse lugar como um sítio de divertimento, um sítio de diversão. Neste caso, visto que em Maputo já não temos jardins, já não temos parques de diversão. As crianças, enfim, vamos lá. Salientar que esta ponte temos começando deste nível para daquele lado, tem um comprimento por aí de 50 metros. Agora, em relação a este, isso no que tange, que é na zona da rampa, enquanto aqui tem um comprimento de por aí de 15 metros, 15 a 12 metros aproximadamente daqui para este lado. E com uma inclinação de um ângulo de 60 graus existente naquela lateral. Tomando em conta, se pegarmos daquele ponto, criarmos uma linha paralela ou continuada, vamos ter ali um ângulo de quanto? De 60 graus. O mesmo que acontece ali. Se pegarmos esse ponto, continuamos para lá, vamos ter um ângulo de quanto? De 60 graus. É meio considerado uma escada. Para evitar o assentamento da mesma ponte, primeiro criou-se uma situação de betão de limpeza e depois daí fez-se que um maciço de betão para que essa estrutura que tem um limite com uma chapinha embaixo, faz com que por mais que haja um peso maior, né, se cair da ponte, se caindo sobre o chão, sobre o solo, terá uma resistência com essa chapa em relação ao que essa base de betão. E o mesmo aconteceu neste lado, quase em todos os pilares existentes na zona do solo. O mesmo aconteceu o quê? Nesses dois pilares principais. Porque estes dois pilares, este, mais aqueles dois, mais praticamente os seis pilares, são os que mais suportam o quê? O peso da verdadeira ponte, da travessia, da zona, da área este para a área oeste. Porque tomando em conta a nossa localização, lá estamos na zona norte, cá é zona oeste, lá é zona este e lá é zona sul, na zona de Maputo, da cidade neste caso. Vamos tentar atravessar a estrada. A velocidade dos carros agora ficaram inibidos. Eles podem passar a uma velocidade que eles quiserem. Apesar de ter uma escrita dizer que são 60 km por hora, mas eles já, enfim, com a passadeira que antigamente se usava. Mas como já temos a ponte, já não se usa mais. O fluxo de viaturas não deixou de aumentar. Cada vez mais, acho que em cada 30 segundos passam 5 carros. Tanto para Maputo, tanto para Marraquém. Vou tentar passar a passadeira, enquanto muitos não usam, eu vou usando agora.
Espero que gostem das imagens, se inscrevam no canal, deem o vosso ponto de vista e sugerem mais vídeos. As caras também ficam assentas numa base de maciço, fazendo ou inibindo o assentamento da mesma estrutura. Agora, naturalmente, quando se trata de construção civil, há uma coisa que é inevitável, é o assentamento da estrutura ao longo do tempo. Vamos lá ver essa base, nesse lado é onde é um talude. Esperamos que essa base seja mais, ou desça mais um pouco para dentro, porque ao longo do tempo vai caindo chuva, haverá o que? Erosão e descaimento, que arrastamento também do solo. Esperamos que essas bases não fiquem vulneráveis, certo? E a ponte é boa. Espero que tenha gostado do vídeo. Deixe seu parecer e vamos acompanhar os próximos vídeos. Sugere mais um vídeo, sugere mais um tema. Vamos acompanhar. Salientar um pouco que essa ponte foi construída por causa de vários atropelamentos que acontecia com os alunos dessa escola. Escola primária completa de Xiango. Já fez uma história. Esperamos que, ao longo da estrada, que o presidente da República constrói mais pontes aéreas para a nossa passagem. Vamos agradecer muito.